Olá, eu sou o professor Marcelo Dalbó, do Instituto Federal de Santa Catarina. E atualmente a gente tem um projeto de pesquisa em parceria com o Instituto Serra Pilheira. Este projeto de pesquisa, ele visa estudar o processo de tempera química aplicado a revestimentos cerâmicos do tipo porcelanato. Atualmente, porcelanato, ele é um revestimento cerâmico de alto valor agregado e as indústrias nacionais buscam incessantemente produzir este revestimento cerâmico com uma espessura mais fina, porém com uma resistência maior. Para isso, o processo de tempera química pode ser aplicado aos revestimentos cerâmicos do tipo porcelanato. E esse processo consiste em uma troca catiônica de íons presentes no material cerâmico com íons presentes na solução salina com maior raio atômico. Isto provoca uma tensão de compressão na superfície do material, incrementando assim sua resistência mecânica à flexão. Com a redução da espessura da placa cerâmica, a gente tem a possibilidade então de reduzir custos energéticos durante a produção, reduzir a emissão de gases, reduzir a quantidade de matéria-prima necessária para a produção do mesmo revestimento cerâmico, ou seja, todos os custos da produção de revestimentos cerâmicos, eles são reduzidos. E isso torna a produção de revestimento cerâmico no Brasil muito mais competitiva a nível global.